E o Camaru, hein? E o Camaru essa noite. Mas a musiquinha agora é diferente, né? Ai, ui, ui. Ó, a festança do Camaru 2024 tá chegando. A programação de shows começa amanhã à noite com shows das duplas sertanejas Henrique e Juliano e Rayane e Rafaela. O sextou de muita gente será com música boa e muita animação. Tatiana Ribeiro, meu povo. E ainda dá tempo aí de garantir esses ingressos. Conta pra gente aí como é que tá essa situação. O pessoal já tá curioso, querendo garantir aí esse passaporte, essa entrada para essa festança. Conta aí, minha amiga. Ô, Júnior, com certeza, dá muito ainda. E além de garantir, né, os ingressos, as pessoas podem acessar toda a programação dos shows, que vai até dia 8 de setembro. Né? Quem quiser comprar o seu ingresso, garantir aí já, né, o seu show, é só acessar o site camaruoficial.com.br. E vamos saber, né, qual vai ser a programação aí desse final de semana no Camaru. Como você falou, tem Henrique e Juliana, tem Rayane e Rafaela amanhã, já na abertura oficial do evento. Em seguida, né, como nós já falamos aqui, Henrique e Juliano chegam trazendo os sucessos aí da carreira deles para Uberlândia. No sábado, a festa continua com o cantor Daniel, que apresenta um show aí especial, né, de 40 anos de carreira. Antes, na programação, havia o show de Zé Neto e Cristiano, que foi suspenso devido às questões médicas do cantor Zé Neto. E ainda no sabadão, tem a apresentação de Luan Pereira. Já no domingo, portões abertos na arena com o show de Israel e Rodolfo. Muita festança, hein, nesse fim de semana, Júnior? É isso aí, meu povo. Programação extensa para você. A festança já vai começar. O pessoal tem que ficar atento, né, a todos os detalhes. E a gente vai atualizando aqui, né, Tati? Vai mantendo o povo informado aí do que está acontecendo nesse evento maravilhoso. Aumenta o som, deixa eu ver uma dica. Meu povo, o show vai ser bom demais e, claro, você vai curtir o melhor evento e todos os detalhes, as novidades aqui na tela do Balanço Geral.